Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o RimWorld no Desafio do Gelo Marinho com o Gabriel e Companhia Limitada. E eu tava esperando, depois do episódio passado, acontecer algum evento que fosse relevante para eu iniciar a gravação, né? E no caso aconteceu aqui. Apareceu o comerciante de produtos variados, né? Que é exatamente o que eu preciso. Deixa eu ver aqui. Quem tem que ir lá é a Arlene, né? Vamos lá, Arlene. Vamos vender essas tranqueiras, tudo que a gente acumulou. Vamos lá, vamos começar de baixo para cima, que é mais importante. Então, eu tenho touca de lã de alpaca para vender. Eu vou vender porque... Por que que eu vou vender? Não, é lã de alpaca, eu não vou vender, não. A de pano... De pano eu posso até vender. Eu tenho mais algumas toucas... Touca de pano horrível, vende. Pobre, vende. Eu tenho uma de pano 96%, vende. Acabei de trocar de touca, né? Pobre, vende. Pele humana. Vende as duas. Boa. Agora eu consegui fazer todos os casacos possíveis, né? Ó, casaco de pele de carneiro não vou vender. Lã de alpaca eu não vou vender. Mesmo ele sendo pobre, vou dar uma segurada. Casaco de couro leve, esse eu vendo. Casaco de pano pobre, vendo. Calça de pele de porco, vendo. Essas coisas que não dá isolamento, vai tudo. Ó, pano. Essa já tá abaixo de 50%. Tá abaixo de 50, tá abaixo de 50, abaixo de 50, pano, pano e veste tribal de pano. Ok, isso tudo já foi. Aí eu posso vender aqui, tá vendo? O fígado. O fígado deu 258, o rim dá 129. O pulmão e o coração e fígado vale um dinheiro bom, o rim não tá valendo a pena não. Ok, eu perdi um pulmão, né? De bobeira. 1.658 de dinheiro já. Eu tenho 17 de plastiaço, mas eu preciso de plastiaço para fazer o cinto. Eu fiz um cinto já, mas eu preciso comprar plastiaço e preciso de aço. Deixa eu ver o que mais que eu posso vender aqui. Vender a pele de trumbo aqui não seria bom, né? Mas falta 3 para fazer mais um casaco, mas eu ficar acumulando é fogo. Ah, falta também para fazer, então eu vou vender tudo que... Vende, vende a pele de urso também. Pele de pantera, vende. Pele de lobo, couro de elefante, pele azul, vender também. Quanto mais eu acumular de dinheiro, melhor. Vende, vende a pele de porco. Fio do diabo só tem 19, mas não sei se vale a pena, mas eu vou vender de qualquer maneira. As lãs eu vou guardar. A lã eu vou guardar. Ok, carne humana. Eu tô fazendo ração, né? Então não. E só. Se eu trouxer um múfalo pra base, pra ficar tirando lã dele. Ele vai comer. Vamos ver quanto é que ele come aqui. Ele come. Cadê? Expectativa, raça, múfalo. Cadê? Descrição, combate. Dieta. Aqui não, não é dieta. Aqui é o que ele. Eu quero saber quanto ele come por dia. Aqui, necessidade de nutrição diária, 1.36. Ele come por 2 porcos e meio. E me gera lã. E eu posso usar ele depois para carregar algumas coisas também. E ele aguenta bastante temperatura. Acho que eu vou pegar esse múfalo, hein? Quanto ele tá pedindo no Mufa? Ah, não, tá muito caro. Não, 466 não. Não, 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 não. Vamos lá, eu preciso de plastiaço, eu preciso de pelo menos... Deixa eu confirmar essa venda aqui. Plastiaço, eu já fiz um cinto escudo. Eu fiz um cinto escudo, eu preciso fazer mais 3. Então são 2, 4, 6. Preciso de 60. Eu tenho 17 já, né? E mais 40, eu preciso de 100. Menos 17, eu preciso de 83. Preciso de 83 plastiaço e o resto aço. Putz, tem que pegar a prata lá fora agora. Gente, é pra...
Transportar. Vocês estão de brincadeira comigo? O comerciante vai embora. Aí, beleza. Agora a Arlene volta aqui. Mano, você tem que fazer com calma essa parte aqui, que senão você se enrola todo. Bom, agora eu tenho 2.903 de prata. Eu preciso de 80 e plástico aço, né? Eu preciso de. Ele tem 277. Segurando o Ctrl, eu subo de 10 em 10. Eu vou pegar 90, né? Caramba, que paulada. Só pra fazer os. Putz, se eu aguardar isso aqui mais um pouco. Eu consigo mais plastiaço matando o mecanoide, mano. Eu preciso de pelo menos os 40 pra fazer a torre. E o do cinto eu deixo pra. Na verdade, não é 40, né? Na verdade, é 23. 23, vamos economizar. Opa. 23, e aí eu cancelo os outros cintos, depois eu faço. 23 plastiaço. E o resto agora é de aço. Infelizmente eu vou ter que apertar o shift para subir de 100 em 100. Tem que chegar até 2.903 lá. Acho que eu consegui comprar tudo, né? Ainda sobrou um pouco, podia comprar um pouco mais de plastiaço, até dar o dinheiro ali. Já que sobrou. 2.908, faltou dinheiro. Volta um. Ou vende alguma outra coisa. Não, tá bom assim. Deu pra comprar quantos? 52. Mano, eu acho que é um bom negócio. Eu acho que vai valer a pena. Na pior das hipóteses, eu poderia vender ainda esses casacos aqui, né? Mas casaco é sempre bom ter sobressalente. Confirma. Gabriel, constrói isso aqui logo. Pega lá o plastiaço e já faz. Beleza, componente aí. Hospitalidade para aristocratas. Que aristocrata? O quê, mano? Vai se lascar pra lá. Agora minha defesa ficou boa. Cama de hospital, ó. O que que eu pego agora? Agora eu vou pro multianalisador e vamos pra frente, mano. Vamos pra frente. Será que a gente consegue fugir daqui, mano? Sem sair do gelo marinho? Uau. Vai ser uma grande conquista fazer isso, viu? Agora eu tenho 739 de aço. É, eu posso ou construir. Onde está a cama de hospital mesmo? No Diversos? Onde é a cama de hospital? Seria na mobília, né? Cama de hospital aqui, ó. 120 de aço e 5 componentes. Eu preciso mesmo de uma cama de hospital? Pelo menos uma seria legal, né? Mas eu acho que eu vou usar esse aço aqui agora. Não vou fazer cama de hospital agora não, porque tô de boa. Eu acho que eu vou. Vai estar tá fazendo cinto escudo. O Gabriel que tá vestido. Ó, cinto escudo. Tá forçado, mas. Cada um com seus problemas. Deixa eu ver. Cuidado com essa temperatura aqui. Sabe o que eu acho que eu vou fazer com esse aço? Eu vou começar a construir os geradores aqui, ó. E vou deixar eles desligados. Eles vão ter que estar prontos antes das hortas hidropônicas, porque eu preciso de energia e preciso de calor, né? Eu vou ter componente suficiente. Não entrega combustível aqui. Animais profundos, vermição. Arco? Mano, eu vou querer arco. Tá de sacanagem comigo. Dois componentes, três componentes, vai construir aqui. Não entrega nada aqui. Bom, faltou componente, né? Mas eu tenho lá fora para escavar. Chegou a hora de ir atrás desse componente aí. Quest disponível: cápsulas assustador. Vermição. Ativador de contagem regressiva, torreta infernal automática e uma torreta de autodescarga. E um piqueiro, isso é bom que vai me dar.
Mas eu não quero ajudar esses caras, mano. Mas eu vou aceitar só por causa do piqueiro. Onde é que eles vão cair? Oh, tá perto da minha base, hein? Não gostei, não. E aí, arrisco jogar um pombo sem asa lá? Não, pera aí, por enquanto não. Por enquanto deixa parado. Por enquanto deixa parado. Eles estão dormindo? 7 dias eles dormem. Ok, enquanto isso eu aproveito para tirar esse aço compactado. Esse aço compactado, sempre falo o nome errado. Esse maquinário compactado daqui. Minerar. Vamos lá. Temperatura tá bem amena agora, menos 43, então tá de boa. Olha que esse filha da mãe pega. A granadinha ia dar bom, hein? Se eu tivesse uma granada, quanto custa pra fazer a granada? Tarefa. Adicionar tarefa. Vai 20 de aço e 80 de combustível. Acho que eu vou fazer uma granada. Talvez eu faça até mais. Pra ir atacar os mecanoides ali, granada é da hora. Ixi, vou ter que ligar aqui. Esperar pegar um. Oh, mano. Bom, esses aqui vão passar pelos mecanoides. Eles vão atacar imediatamente. Não tem sappers, né? Então, vamos todo mundo se esconder. Suelen tá onde? Tá dentro de casa, então Suelen não sai de casa. Trava essa porta e trava essa porta. Fica quietinha aí. E vocês voltam pra cá e ligam isso aqui. Você vem pra cá, você vem pra cá. O Gabriel tá de cinto escudo já, mano. Já, mas já. Tem mais, né? E aí, Suricato? Eu acho que deu ruim pra você, mano. Não queria falar nada, não. Eu não colhi uma medicina. Colhi, tenho seis. Boa. Suelen, faça as honras. É, eu tenho que trocar aqui pra prisão, né? Cama de prisão e de hospital ao mesmo tempo. Suelen. Capturar Suricato. Capturar. Cápsula de escape, beleza? Vocês podem voltar ao trabalho? Fugiram todo mundo mesmo? Aqui, ó. Cataram os caras passando aqui. Putz, nem pra eles destruir pelo menos uma torreta dessa, né? É, mas eles conseguiram dar um arregaço aqui. Infelizmente eu não posso vir pegar isso aqui. E eu acho que os outros passaram perto dessa outra aqui, ó. Não. É, mas aqueles lá se lascaram. Bom, no final das contas deu bom, né? Pega lá o suricato, vocês voltam a trabalhar. Calma. Ok. Medicina. Atendimento médico sem medicina. Suelen tá de cinto escudo agora também. Calma aí, devagar. Alimentou. Tá fora de risco. Ok. Operação. Colher pulmão esquerdo. Ok, vou trocar aqui pra medicina natural. Calma. Beleza. Suelen. Deixa eu já marcar as outras operações e tirar o trabalho de operação dos demais. Ah, eles já estão sem já. Vamos marcar, já deixar marcada a cirurgia? Saúde. É, não, é melhor fazer uma de cada vez porque ele pode ter algum ferimento durante a cirurgia. É, as relações com Cacola e parentesco foram de menos 80 para 100. Colheu o pulmão. Obrigado. É, se estou ligando de ficar de.
tá de conversinha comigo. Pulmão esquerdo, agora o rim esquerdo. Acho que ela vai dormir, né? Amanhã ela opera. Aqui é assim, mano. Atacou o lugar errado, meu filho. Essas armas aqui eu posso deixar guardadas pra depois vender. E os caras não fizeram nem cócega em mim. Cápsula de escape caiu aonde? Eu não... Tá no limite ali, hein? Quanto tempo esse cara tem de vida? 4 horas. E ele tá sem hipotermia. Por que que ele não pegou hipotermia? Tem ambrósia. Tentar, né? Resgatar. Será que ela consegue? Isso aqui tá fora do alcance da torreta. Suricato se curou da incapacidade de andar. Ué? Ela morreu. Beleza. Eu marquei a cirurgia? Marquei. Vai, Suelen. Foi dormir. Preguiçosa. Tá dando bom isso aqui, hein? Tá dando bom colher os órgãos. E eles estão. Eles estão inquebráveis, né? Estão inquebráveis. Estão bem de boa. Só falta o casamento. Chega, Suelen. Agora eu tenho granada de fragmentação. Colhi mais um. Ele ficou com algum... Não, não ficou com nenhum. Ah, mano, ela tá muito bem na operação. Tarefa... Coração e fígado dá na mesma. GG pra você. Aquele abraço. Ia ter desistido ele, né? Burro. Suricato morreu durante a cirurgia. Agora eu volto aqui a ser cama médica só. Nice. Volto a fazer pele humana e derivados. Tem bastante comida, tá de boa. Nice. Passa o rodo aí, mano. Passa o rodo. Gabriel e Sueli estão começando a cerimônia de casamento. Bom, vai pra cerimônia de casamento. Aí, tem que participar do casamento. Vou ter que ganhar esse boost aí. Cadê? Recebeu um pouco de amor. Expectativas, acho que ele não participou. Ele não participou. Só a... Dura 10 dias. E o casamento do Gabriel... Mano, eles estão inquebráveis por 30 dias, mano. A Sueli e o Gabriel estão inquebráveis por 30 dias. É só fazer a maldade agora, mano. Tudo que aparecer, esquarteja, mata, esfola, pega carne, come, faz o que você quiser. Ah, só porque eu falei, ela pegou a compulsão alimentar. A Suelen come um pouquinho, Gabriel. Não queria falar não, mas... Acho que ela tá um pouquinho fora da curva aí na comilança. Eles deveriam estar vindo pegar a maquinária, né? Bom, mas de qualquer forma, deu bom, né? Eles casaram, estão de boa. Deixa eu desligar as torretas. Vamos finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Dá aquela balançada no sino para ativar as notificações. E compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.